Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa mega base e eu já deixei o foguete pronto. Quer dizer, quase pronto, né? Eles estão escavando aqui, eu vou colocar aqui para analisar essa fumarola, né? Que é uma fumarola de vapor. Aqui eu escavei aqui, eu coloquei a escada aqui, ó, para abrir essa parte de baixo aqui, porque já estava enchendo de água aqui essa parte, para a gente derreter todo esse restante aqui que falta. E aqui a gente já pode executar mais uma vez aqui o glitch, né? Vamos ver se dessa vez vai. Ó, já tá analisando. Beleza. Vamos lá no foguete. Eu já tenho já o astronauta? Pode ser tanto o Rafa Pena, que tem 22 de Atlético, 14 de Ciência, quanto o... O Erickson tem 22 de ciência. Eu vou colocar o Rafa porque o Erickson ele tem mais ciência, então ele vai pesquisar mais rápido. Então eu vou colocar o Rafa aqui como... Ó, ficou no limite, hein? Ficou no limite. Mas o Rafa vai ser nosso astronauta. Pilotagem de foguete. Não. É pilotagem de... Não, navegação de foguete. Isso, garoto. Ok, agora eu tenho que colocar aqui, eu esqueci do pórtico, né? Mas por enquanto não preciso ainda de pôr ele lá dentro, porque eu ainda preciso de colocar o vapor lá, né? Deixa eu analisar esse próximo aqui. Já tem um pouquinho de regolito quente aqui, 263 graus. Tá aquecendo o vapor ali dentro. Ó, o vapor tá 120 graus, ó, mas só tem 1 quilo e pouco. A gente vai continuar aquecendo. Tem um pouco de oxigênio lá dentro, que não era para estar lá, mas ok. Deixa eu ver se tem mais regolito quente aqui. Agora a gente só quer o regolito quente, só. Ó, 230 graus, coletar, prioridade 9. Ó, regolita 305 graus, coletar, prioridade 9. Tem mais aqui? Não, 67 graus é pouco. Ó, 235. 197. Acima de 200 a gente vai pegando. Coletar, prioridade 9. Tem mais aqui? Não, 112 graus é pouco. 84 é pouco, mas eu acho que esse que tem aqui já é o suficiente, ó, 305 esse aqui tá. E eles vão trazendo pra cá. E a gente vai... Deixa eu ver. Eu posso ir tirando e colocando de volta. Mas é melhor esperar eles colocarem o que tem pra colocar aqui dentro. Deixa eu ver aqui se já pegou tudo. Já pegaram tudo. Acho que essa quantidade é o suficiente. Ó, tem mais regolito aqui, mas tá 105. Esse aqui tá 146. Não, é pouco. Acima de 200 é o bicho. É o que a gente busca aqui. Vamos colocar o pórtico aqui que eu tinha esquecido. Fiz a escada muito perto, esqueci. Sempre esqueço da escada. O pórtico tem que ficar aqui, ó. Nessa posição aqui. Então, essas três escadas aqui vão sair e vai entrar a escada aqui. Pelo menos por enquanto, né? Ó, aqui tá quente agora, hein? Esse regolito que chegou aqui agora tá bom. Preparar aqui pra gente começar já nossas viagens já. Tá, esse aqui é um foguete de exploração, tá? Ele não precisa... Não vou fazer o silo certinho dele e tudo mais. Vou deixar isso aí pro foguete a... Vamos tirar tudo daqui e colocar de volta. Eu tenho uma maneira de espalhar esse calor aqui dentro mais rápido, que seria fazer um sisteminha aqui com logística, né? Fazer isso aqui, ó. Coloco um coletor aqui dentro. Se eu tivesse onde colocar essa bomba aqui, deveria estar um quadrado pro lado ali, né? Ou dois. Ou então tirar esse coletor daqui. Mas não, eu vou deixar esse coletor aqui. Essa bomba aqui eu vou passar ela mais lá pro canto. Deixa eu passar essa bomba pra cá. Eu fico com 3 de espaço ali, pode ser. Desconecta aqui, cancela ali. Pluga o fio aqui. Beleza. Aí, agora dá pra pôr o pórtico.
colocar aqui. A princípio a gente precisa de uma energiazinha ali, né? Puxar daqui mesmo. E eu preciso liberar ele. Cadê a automação? Quando ele estiver pronto, abre aqui. Beleza. Eu acho que aqui não. Acho que vai derreter se eu pôr de ferro aqui, mano. Eu não sei se o vapor. Eu acho que com vapor não derrete, vai derreter com petróleo. Então por enquanto pode ser de ferro. Ó, vamos fazer, vamos dar um espaço. Ué! Isso aqui veio parar aqui, mano. Ah tá, é que eu desconstruí. Disfarce. Vamos dar uma acelerada nessa dispersão de calor aqui dentro. Calma, calma, bombinha. Calma, bombinha. Já jogar uma aguinha aqui. Que vai me ajudar também, né? Pode ser água mesmo. Vou jogar uma garrafa aqui só pra ver o que vai acontecer. Deixa eu ativar o engarrafar, né? Que senão ninguém vai trazer nada. Vou dar uma passeadinha nesse regolito aqui dentro. Olha, tá virando vapor, ó. 75, 76... 77, 78. Tá vendo como demora um pouco? A água é embaçado, mano. Não é fácil não vaporizar a água. Ainda mais com regolito assim, que tem a temperatura. Tá vendo? Tá caindo rápido ali, ó. Eu já joguei 400 kg aqui, né? Dessa segunda garrafa, 400. Mais duas garrafas, a gente já vai ter o vapor necessário praticamente. Não sei que eles estejam jogando a quantidade errada, né? Mas tá vendo, ó? 60 graus, ó. Olha lá, o regolito tá baixando rápido a temperatura, então por isso a gente precisa de mais regolito quente. Ó, 200 aqui, ó. Tem que ir escolhendo a dedo aqui. Pela prioridade 9. Esse aqui tá 100, pode ser, 178 tá ok. Quanto tem já de água aqui? Aqui dá 300, com 300, 600 quilos. Não precisa de 900, né, pô? E tem que estar quente o suficiente pra não quebrar, né? No, dentro do tubo. Deixa eu colocar minha torneirinha aqui de volta, voltar a produzir meu plástico. Antes que eu esqueça. Quanto deu aqui? 2, aí 2... 4, 6, 8. Beleza, uma tonelada. Mas eu acho que ela vai conseguir. Ó, tá vendo? O regolito já baixou pra 186 graus, ó. Deixa eu tirar o regolito que tá aqui dentro. Acho que não pingou a água inteira aqui dentro, mano. Ficou com 233. Vai dar 460. Vai dar 900 quilos vai dar aqui dentro mesmo. É isso mesmo. 900 e pouco. 900 e um pouquinho. Vamos continuar analisando. Tira a prioridade 10 aqui pra parar esse barulho chato. Ah, o regolito já vai esfriar já, mano. Preciso de mais regolito quente. Como é que tá a temperatura disso aqui? 92, 96. Eu preciso tirar uma camada aqui de cima. Que essa camada fria aqui tá atrapalhando quando cai o regolito, mano. Os cometa quente. Essa camada superior aqui tá me atrapalhando. Fazer isso aqui.
Porque aqui já foi, ó. Chegou a 140 graus já não tem mais o que fazer. Tem regolito, tem 8 toneladas ali a 200 graus, tem 3 toneladas a 160 e 2 toneladas a 137. Só tem que tomar cuidado pro regolito a 135 ali, ele não começar a atrapalhar o restante. Mas a água já vira vapor, ó. 72 graus já. Eu tenho que passar a temperatura, tá? Não pode ser só 100 graus, não. Tem que, tipo, levar pro foguete, sei lá, uns 150, mais ou menos. Aqui, ó, a regolita 150 graus, ó. Tem mais aqui? Não, 123 é pouco. 65 é pouco. 13 graus esse aqui, tá? 146, pode ser. Esse aqui tá com 95 é piada. O bom é o que cai aqui, ó. Os que ficam presos aqui em cima, porque aí não tem pra onde transferir calor. Aí, ó, fazendo isso aqui, quando cair a próxima tempestade, ele vai cair quente e ele não vai ter muito onde trocar a temperatura. Deixa eu ver aqui. Quantos graus? 78. E subindo. Aqui está dormente e falta 10 ciclos para voltar. Eu vou isolar isso aqui, mano. Eu vou isolar essa área aqui. Eu vou isolar um tamanho bom aqui, ó. Vou deixar uns dois... Não. Vou pegar essa geleira aqui inteira. Deixa eu ver. Vou deixar dois... 4 de altura. Pode ser 5. Não, 4 de altura mesmo. Pera aí. 1, 2, 3, 4... E aí vai ficar 3 ali. Tem espaço pra porta, beleza. Vou isolar aqui, ó. Vou isolar essa área. Aqui. Esse tamanho aqui acho que tá bom. Vou isolar sem escavar o gelo. Esse gelo aqui, senão eu vou ter que escavar, né? E escava aqui pra isolar essa parte aqui inteira. E aí a gente pode deixar essa fumarola aqui derretendo esse gelo. Ela vai derreter muito rápido esse gelo aqui, mano. 500 graus, ela vai derreter muito rápido. Como é que tá a temperatura aqui da água? 87, nem vou precisar usar o sisteminha aqui pra... pra movimentar esse regolito. Nem vai precisar, tá tranquilo. Esse é um dos espaços mais frios que eu já peguei. Tá muito frio. Vou continuar analisando. 89, já evapora. Quanto é que fica a temperatura do regolito mais alta? A mais baixa tá em 109, a mais alta tá em 184. Beleza, tem 8 toneladas em 184. Vai dar tranquilo, a gente vai deixar esse vapor aqui estabilizar mais ou menos a uns... deixa eu ver. Mais ou menos uns 130, 150 graus, tá bom. Acho que tá de bom tamanho. Ó, 91, tá aumentando rápido a temperatura. Gabriel sempre se lascando nas queimaduras. Deixa ele lá escavando. Vou isolar essa parte. Vamos lá, vamos fazer isso aqui agora. Primeiro petróleo bruto. Acho que agora vai, hein? Só aguardar. Vitor Lopes. Cadê o Vitão? Eu não
coloquei a saída aqui. Ah, coloquei. Oh, por que que você não vai de... Ele foi de escada, mano. Ah, por causa da distância, eu não... Ó. Fazer uma saída ali, da tubulação. Aí, petróleo bruto, beleza. Petróleo. Já tem ali já, ele já vai jogar. Tem que ocupar tudo. Acho que eu não tenho petróleo, hein? Vou ter que dar uma secada nesse petróleo aqui, ó. Tem mais aqui que eu posso secar. Líquido demais. Líquido demais. É só pra abrir esse pedacinho aqui, ó. Gás natural. Aí, agora estão saindo por aqui, ó. Como é que tá lá em cima a temperatura da água? Eu tenho que colocar uma porta não aqui, né? Controlar isso aqui manualmente é besteira, tem que deixar o pórtico ali e quando o foguete estiver pronto. Finaliza aqui, por favor. Temperatura da água, 98, olha lá. 99, já vai evaporar. Aê, boa. Agora é... Eu fiz com água poluída e etanol, não foi? Ou foi etanol e... Não lembro. Mas pode ser com água. Aqui vai derreter tudo. Olha lá, água poluída. E agora a água. E a gente finaliza que isso aqui ele volta a produzir meu plástico que parou faz tempo. Quem tá vindo? Double XP. Vai chegar aqui no tubinho aqui, ó, o Double XP. God, aí. E aí libera a minha produção de petróleo de novo, né, pra voltar a fazer meu plástico. Acho que alguém deve estar vindo aqui já operar. O Denka Games está vindo. Isso aqui eu já não preciso mais. Pode desconstruir. Perfeito. Tá resolvido ali. 101 graus aqui, ó. É assim mesmo, tá? Ela não... Como a massa é grande, ela demora um pouco mais para evaporar. Mas na hora que evaporar, vai ser de uma vez. Ó, ó, vapor. Confirmado já. E aí vai diminuindo a massa conforme vai saindo o vapor. Já saiu bastante, na verdade, né? Já tem 58 kg de vapor lá dentro, já. É porque ele tá encostando nas outras coisas que ainda não estão muito quentes, ó. Tá vendo a bomba de gás? Ela tá encostada no petróleo? Tem alguma coisa tirando minha temperatura aqui, mano. O petróleo tá 80 graus. Eu vou tirar isso aqui. E vou voltar a bomba pra lá de novo. O certo mesmo é eu dar uma isolada aqui, ó. É a coisa mais inteligente de se fazer, é dar uma isolada. Porque aí eu vou conseguir... E aí eu coloco um controle manual aqui na bomba de gás. Porque senão eu vou começar a perder temperatura pro petróleo aqui, ó, que já tá 80 graus, ó. Ó, o regolito tá 158 ali ainda, ó. Ele consegue esquentar pelo menos, eu acho que mais uns 10 ou 15 graus essa água aqui, ó. E eu acho que é o suficiente, eu acho que eu não preciso mais que isso, não. Caiu mais alguma chuva de meteoro? Não, por enquanto não.
Aproveitar para ir abrindo aqui. Ó, vários ovos de topeira. Tem que ficar verde aqui, né? Tá fazendo ao contrário. Aqui vai uma porta não. Quando fica verde, fica aberto. Fica estendido, né? Quando fica vermelho, ele retrai. E aí, quando aqui ficar verdadeiro, aqui vai ficar falso e vai retrair. Constrói. Maledito. Ó, tá formando, só que tá voltando pra cá o vapor. Ó, tá vendo? Tem 135 kg de vapor e tá pingando aqui de volta. Esse é o erro. Posso dar só uma isoladinha aqui só pra... Rápido. Coloca aqui uma automação aqui. Aqui e um controle manual. Tá aqui. Regolito 150. Desativa. Construiu tudo aqui? Construiu, né? E eu coloco esse bloco aqui, ó. Essas gramas aqui vai ser difícil elas evaporarem. Mas o mais importante é que ainda tem regolito ali dentro a 150 graus. Ó. Aí, beleza. Agora tá isolado. Só aguardar. Eu devia ter arrumado mais regolito. É que é assim, a gente, quando a gente quer alguma coisa nesse jogo, geralmente a gente não consegue, né? Que no caso eu tava esperando mais uma chuva de meteoro pra cair um regolito quentinho, mas parece que entrou na temporada baixa de meteoro, né? Só pra zoar o barraco. Só pra sacanear, entrou na temporada baixa. E aí a gente perdeu todo aquele potencial de aquecimento que vinha dos cometas. Filha da mãe. Tá, esse aqui volta em 6.8. Voltei a produzir plástico, muito bom. Estou com 286 kg de hidrogênio, 3.455 kg de oxigênio por bloco aqui dentro. E ainda tenho duas bombas livre. Como é que tá minha criação lá de bicho do óleo? Então, eu tô achando que... eu tenho que isolar aqui, ó. O problema é que se eu isolar aqui... eu não consigo pegar... na verdade eu consigo, se eu desconstruir... ah não, dá sim, eu vou isolar aqui. Era pra estar isolado faz tempo isso aqui, né? Porque aqui eu vou abrir, desconstruir em cada um dessas divisórias aqui, ó. Desconstruir e desconstruir. Aqui faltou tirar os cabos que estavam entre as pontes, né? Para poder passar o cabo de alta potência.
Muita coisa. Esse daqui ele volta em 12 ciclos. Eu vou desconectar já isso aqui que eu vou começar a armazenar água poluída, gelada, que eu vou usar isso aqui para fazer minha plantação. Aí, mano, é isso aqui que eu quero. Por quê? Porque eu vou colocar um coletor aqui no meio. Um coletor aqui no meio. E um coletor aqui no meio. Tem chumbo ainda. Conecta aqui de volta. Conecta aqui. E conecta aqui. Tem alguma coisa em prioridade 10? O que que é? Estabilizou. Por que que não tá mais conduzindo temperatura aqui, mano? Tá, mas tá bem lento, ó. Caiu pra 146. Olha lá, 146,6. Acabou o líquido aqui. Se eu pingasse uma gotinha de petróleo aqui, ia me ajudar muito. Uma gotinha de petróleo. Aqui. Desconstrói aqui. Ia ter feito o resfriador aquático para fazer esse vapor mesmo, né? Mas eu tava contando com os meteoros, tá? Só para avisar, mas entrou na temporada baixa mesmo. Não tem o que fazer. Nenhuma entrega, porque não tem petróleo disponível. Então pode ser bruto. Pode ser petróleo. Só uma gotinha. Só para esse calor espalhar lá dentro. Tá bom. Aí, olha lá, a temperatura do regolito agora voltou a cair rápido, ó. Olha lá, 144, 143,9, tá vendo? Agora voltou a cair mais rápido de novo. Tem quanto de petróleo? 25 quilos, ele vai espalhar, já vai vaporizar essa água que tá aqui dentro. Eu acho que, mano, vai faltar temperatura, não vai ter jeito, mano. Mas que saco, hein? Opa, vai cair meteoro. Agora sim. Vou até deixar aberto lá pra pingar regolito lá. Ixi, Maria, já veio um dos grandes aqui. Olha como perde temperatura rápido. Eu devia ter fechado aqui, né? Chega. Tá, deixa aí cair uns meteoros aí. Vamos voltar lá embaixo na minha produção de álcool. Isso aqui. Isso aqui tá me zoando, hein? Nossa! Não, isso aqui não pode acontecer, não. Não pode cair água lá, não. Por que que não tá chegando energia aqui ainda? Ligou, ligou, ligou. Tá tudo ligado. Liga aqui. Liga aqui. Liga aqui. Ah, não construíram os cabos aqui ainda. Falta cabo para ser construído. Droga, vai encher de água aqui, mano. Ok, vamos começar a produzir então essa porcaria desse álcool aqui. Demorou já. Eu vou colocar pra puxar por aqui, ó. Você.
Você pega aqui. Ali no canto eu não preciso, porque é caniço. Carregador. Um pra cada. Trilho. Receptáculo. Porcaria aqui. Não, não tem. Esse tem. Temperatura de sobreaquecimento. Esperar eles abrirem aqui, né? Essa água aqui era pra estar vindo pra cá, ó. Beleza. Essa porta é pra desconstruir. Foguete. Esfriando tudo meu regolito aqui, mano. Aqui, ó. Esse aqui que eu quero, ó. É esse aqui. Esse é o trapézio. É o trapézio descendente. É ele que a gente tá indo atrás. Vai, agora pega as coisas aí porque tá fechando. Tem que esperar fechar agora? Mano, por que vocês não saem por aqui? Olha isso, eles estão aguardando. Não, as do picante estão de sacanagem. Tá, agora sim, ó. Agora esse vapor vai esquentar. Limpou tudo? Se parar mais regolito aqui, a gente vai pegando. Por enquanto chega. Agora vai esquentar. Tá vendo? Eu tô transferindo a temperatura do regolito pro petróleo. E o petróleo tá transferindo a temperatura para a placa de condução térmica, que está transferindo para o vapor. Quando tiver aí uns 130 graus mais ou menos agora, agora vai chegar, porque agora o regolito aqui tá bruto, né? Eu deveria, na verdade, ter tirado o regolito que tá frio aqui já, mano. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar aqui o coletar somente daqui, vou colocar aqui. Coletar somente tudo e vou recolher esse material que já esfriou. Que é esse ferro aqui. Esse regolito não. Esse regolito aqui tá 104. Vou tirar esse material que já esfriou dali. Porque senão ele fica me atrasando. Porque o vapor já tá lá, 110 graus já o vapor, ó. Deu uma atrasadinha no sistema, né? Mas tá bom. Tá dando tudo certo. Muito plástico sendo produzido. Deixa eu ver como é que tá aqui. Pô, mano, vocês não vão construir mesmo essa... Eu acho que eu não preciso abrir aqui em cima, hein? Não preciso não, aqui já deu. Só para ligar meu sistema lá de produção de... faltou energia. Pode ser daqui mesmo. Esse... Mas não de... alumínio, né? Conecta aqui. Nossa senhora! Cancela. Cancela que deu ruim. Aí. E aqui vem ingrediente industrial, madeira.
copia pra cá as configurações. E aqui a gente vai começar a produzir agora dióxido de carbono em larga escala. Secar, né? Líquido demais? Que... ah, 232 kg. Ah, não tem problema ficar água aqui, não. Só vem com o traje aqui mesmo. Deixa eu voltar lá, porque esse petróleo vai acabar me zoando aqui. O que mais que eu tenho para tirar aqui? Temperatura. Coletar. Só isso. Tá vendo? Toda vez que eu abro esse bloco aqui, vem alguém tirar logo isso aqui daqui. Nossa, o que que eles jogaram aqui dentro? Não, mano. Eita, esqueci de tirar aqui, ó. Bicho, entrou um monte de coisa fria. Eu esqueci de tirar o tudo daqui, mano. Eu coloquei só o armazenar. Agora eu vou ter que tirar tudo aqui de dentro. Putz, vai cair a temperatura. Meu Deus, não acredito que eu fiz isso, mano. Eu esqueci de tirar o restante do material. Cai mais um pouquinho de regolito aqui. Continuo analisando, mas sempre analisando. Putz, mano, me atrasou de novo. Olha lá a temperatura caindo do vapor. Vai virar tudo água de novo, seu... Meu Deus do céu, mano. Mas que burrice. Prioridade 10 em tudo isso aqui. Não. K10 aqui. Cadê o regolito que tá... Aço, ferro, granito, regolito... Já tá 136 graus já esse regolito. Pode tirar tudo mesmo. Tem mais material lá em cima? Ah, agora tem. Agora juntou um regolito bom aqui, hein? Aí, ó. Agora sim. Se eu tivesse feito o resfriador aquático, já tava com o foguete no ar, já. Não é a primeira vez que eu faço isso. Esse cabo aqui, ele tá com quanto? Carga atual 1200. Ah, tá. É quando carrega o... Tô pensando seriamente pôr o resfriador aquático ali, viu, mano? Dormente. Vamos ver lá se começou pelo menos a produzir o meu... Aí, ó. Tá isoladinho. Aí continuo mantendo a produção de madeira. Colocar prioridade 1 aqui para eles não perderem tempo vindo aqui entregar madeira. Deixa só as entregas para os coletores, para os autocoletores, né? E agora eu vou produzir dióxido de carbono, hein, mano? Para valer. Aí, sabia que isso ia acontecer? Sabia que isso ia acontecer. Bom, como aqui está isolado... Que saco, hein, mano? Tava indo tudo tão bem, era só tirar o regolito frio e eu mantive o... Isso, escava aí. Pega tudo isso aqui e manda lá pra baixo. Cancela isso aqui. Coletar somente tudo. Vamos lá, vamos de novo. Última vez. Se não der certo... Ó, esse regolito tá bom, hein?
Tem que ser por... Esse aqui não tá muito bom não, 182. Tem que ser de uma vez. Todo regolito que você jogar lá, depois tem que tirar de volta, entendeu? Não pode ficar deixando lá o regolito. Você fica preso, depois você fica chorando aí, ó. Pode parar, mano. Daqui pra lá tá bom. Tá vendo? O petróleo aqui, ó, ele tá passando a temperatura pra cá pra fora. Aqui fora tá muito frio. Tem minério de cobre aqui, mano. Ó, 6 toneladas de regolito a 200 graus. Manda mais, manda mais. O Gabriel gosta de sofrer um pouco, hein, mano? Não, esse aqui não. Nem esse. Esses aqui que estão um tempo já encostado, nem vale a pena. Esses aqui estão bons. Acho que agora foi, hein? Vamos lá. 18 toneladas de regolito a 220 graus. Fecha isso aqui. E joga esse regolito lá. Beleza, tá transferindo a temperatura. Agora vai, mano. Agora vai. Isola. Obrigado. Pronto, agora é só aguardar. Agora eu fiz. Dessa vez é a primeira vez que eu fiz certo desde que eu montei o sistema. Essa foi a primeira vez que eu fiz certo. Como é que tá aqui a produção? Aí, ó, muito bom. Agora sim eu tô vendo vantagem. Agora tem comida pras larvinhas. Como é que tá a minha criação de mucura? Eu vou fazer uma alteração nessa criação de mucura aqui, mano. Eu vou destruir essa porta. Já fazia tempo já que eu deveria ter feito isso. Tem uma topeira aqui, né, que tá atrapalhando. E eu vou fazer um isolamento aqui, ó. Nessa área aqui. 3 de altura. Dá pra pôr até um dispensador automático aqui. Eu poderia colocar calha também. Vou colocar a calha. Eu tenho que abrir aqui para liberar o bônus de sala, né? Porque essa sala aqui tá minúscula. Olha lá, isso aqui conta com uma sala de 7 blocos. E eu vou... pegar os ovos. Então eu nem preciso desse chão aqui mais. Eu acho que eu posso manter um alimentador aqui. Será que ele consegue construir? Consegue. Elas produzem, se eu não me engano, acho que 20% só. Elas produzem quando elas estão lotado. Agora aqui com a sala do tamanho de 11 mil blocos. Dá pra criar um pouquinho de mucura ali. E aqui vamos fazer um sisteminha pra jogar esses ovos tudo lá pra elas ficarem paradas. Agora eu não sei se eu... acho que eu vou pôr o coletor aqui, porque vai dar na mesma, na verdade, né? Coletor aqui. Uma... é, pra pegar certinho tem que ser aqui, ó. O outro aqui. E se eles botarem ovo aqui em cima? Se botar ovo aqui em cima... deixa eu ver. Não, tirar também, todos. Um coletor para cada.
você. E um pra você. Trilho. Cai todos os ovos lá dentro. Copia essas configurações aqui. Manda pra cá. E aí eu vou manter aqui dentro... Eu vou desconstruir essa porta. Caiu a mucura lá. Essa é de pedra? Não tem problema. Na verdade, as mucuras de pedra já era tudo pra estar morta, né? Não tem mais porquê. Ih, caiu uma suave lá embaixo. Ó a treta, ó a treta. Tem vida as bichinhas, hein? Pronto. O fio pode ser daqui mesmo. Não tem problema, quase nunca vai usar. E aqui é ovo de mucura. Ovo de... Peraí que eu tô pensando. Não pensei o que ia fazer aqui. Calma aí. É, ovo de mucura. Suave. Ovo de mucura suave. Copia as configurações, depois passa pra cá. Beleza, por enquanto aqui tá certo. Tem alguém preso lá no espaço. É o Gabriel, certeza. Falei? E ele tá sem oxigênio, ele não tá só preso não. Aqui ele passa. Ele passa, não passa? Vai, Gabriel. Vai, Gabriel. Zé Ruela. Como é que tá aqui? Regolito a 190 graus. Vapor a 113. Falei, agora vai, mano. Eu não tô ficando louco. Era pra ter feito isso desde o começo, tá? Mas, né? Ah, que sacanagem foi o que aconteceu aqui, mano. Ah, não acredito. Eu fiz a refinaria de minério de ferro. Sério mesmo que eu fiz isso? Meu Deus do céu, tô... Uma negação pra fazer esse esquema aqui, hein? É pra ser de aço, né, mano? Acho que eu fiz de minério de ferro ali porque eu achei que ia... Que não ia ter problema com temperatura, né? Só que o petróleo tá vindo quente. Os ovos vêm pra cá e aqui eu vou criar um sistema pra manter a quantidade mínima de mucura aqui dentro. Como que eu vou fazer isso? Dentro da sala mesmo, eu vou criar aqui... Eu vou fazer um... Uma incubadora, certo? Essas incubadoras daqui, elas não precisam mais remover, cancelar, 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 beleza. E aqui eu vou fazer o seguinte, vou fazer um sensor de criatura aqui dentro. Certo? E vou ligar ele nessa incubadora. Temos 2, 4, 6 mucuras aqui dentro. E aqui eu vou colocar o ovo de mucura.
incubar. Então toda vez que tiver abaixo de 5 criaturas aqui dentro, ele vai ligar. Os duplicantes conseguem alcançar o ovo aqui para pegar, se for necessário. Ó, tá desligado agora no momento. Toda vez que tiver abaixo de 5 criaturas, vai colocar um ovo aqui dentro. No caso, com a estrutura desabilitada, não era pra... Desabilitada por automação, não era pra pôr o ovo, né? Tenho quase certeza que a estrutura desabilitada por automação não tem entrega. Por que que entregou? Vou remover e vou pôr de novo, vamos ver. Sumiu o ovo. Ah não, caiu lá. Vamos lá, incubar de novo aqui. Ovo de mucurinha anciã. Ih, mano, tá tendo entrega. Mas não era pra ter, é tipo o gerador. O gerador, quando ele tá desabilitado, ele não tem entrega. Então, quando tiver abaixo de 4, então, vai. Abaixo de 4 criaturas, ativa aqui. E aí, eles podem. E aí, a incubadora volta a trabalhar rápido. E aí, todas as mucuras, os ovos de mucura suave vão pingar aqui. Eu tenho que fazer isso com o bicho do óleo também. Tem que fazer isso com o bicho do óleo aqui também. Senão vira zona, mano. Senão vira zona, zona, zona. Três de altura. Aqui, ó. Três de altura, eles não conseguem sair. Peraí, deixa eu só tirar aqui. Agora vai, hein? Acho que meu vapor lá já dá, hein? Vamos finalizar esse episódio lançando o primeiro foguete da Mega Base. Aí, mano, 123 graus. Será que dá pra puxar? Vamos fazer um teste. Ou será que vai faltar água lá dentro? Tá indo um pouco de oxigênio junto. O problema aqui é a temperatura do vapor baixar demais. Mas conforme ele vai indo, vai esquentando, né? O de trás vai mantendo a temperatura. Tá? O oxigênio que tá entrando aqui tá sendo solto no ar aqui. Tá, e tá desaparecendo, por isso que não mostra nada aqui, mas ele é solto no ar. Antigamente ele era deletado. Vapor, eu perdi vapor aqui, será, mano? 99 kg de vapor aqui. Gás. É, 122 graus, 122, acima de, acho que acima de 120 graus nessa distância. Olha lá, tá vendo ali, ó? Tá vendo o gás ali? Dando uma piscadinha? Olha lá, isso é oxigênio. Será que vai dar, mano, essa quantidade? Só falta faltar. Mas eu acho que se faltar um pouquinho, acho que mesmo assim o foguete sobe. Se faltar um pouquinho, mesmo assim o foguete sobe. Beleza, nossa criação de mucura tá automatizada. Né? Essas mucuras aqui, elas vão produzir o máximo possível. Elas vão estar sempre felizes. Todos os ovos vão ser encaminhados para cá. Se eu não me engano, cabem 7, né? Quando o tamanho é máximo. Tá com tamanho de 92. Não tá com 96. 93, 94, 95, 96. Tem que trocar isso aqui, mano. Essa porta vem pra cá. E essas duas portas desconstrói. E essa mucura aqui pega de volta. E essa aqui mata. Como resolver o problema de ovos errados?
Você vem aqui e manda quebrar os ovos de mucura de pedra e de mucurinha. E mucura anciã. Então nunca vai ter o ovo errado lá dentro. São 96 dividido por 12, né? São 8 criaturas que cabem. Eu coloquei 4 para ligar a incubadora. Acho que tá bom, acho que é um número bom. Vai ter sempre um ovo parado aqui, no tempo de incubação normal, né? Que é de 5% por ciclo. Ok. Deixa eu ver se manteve aqui. Manteve. Bônus total, 96 blocos. Se eu não me engano, beleza, um ficou ali dentro. Como eles não precisam de... Eu vou tentar colocar um ponto de soltura aqui, mas se eu não me engano, eles precisam de... de pisar no chão pra colocar o ponto de soltura. Então o que eu vou fazer? Acho que eu vou pôr aqui em cima. Vou desconstruir aqui. Vou fazer um bloco aqui, ó. 3 de altura. Vou pôr um ponto de soltura aqui. Vou trazer todos os bichos do óleo pra cá. Depois vou quebrar e vou mandar eles aqui pra baixo. Isso aqui é pra diminuir o espaço que eles andam, tá? Quanto menos eles andarem, menos lag gera. Os duplicantes também, tá? E quanto menos os duplicantes andarem, menos mais os duplicantes tem que andar, tá? Então não tem jeito. Vou pôr um ponto de soltura aqui. Eu tenho ponto de soltura aqui e um de captura aqui, né? E aí essa sala aqui, ela tá com 90 blocos. Essa porta aqui a gente tem que trocar, porque já já ela vai começar a tomar dano de calor. Tá 58 graus, tem que trocar pra uma porta normal aqui. E aqui a gente vai fazer o mesmo esquema. Aqui é criatura, bicho do óleo e larva do óleo. Prioridade 9. E aqui a gente vai pôr palácio. Mano, esses vagalume não era pra estar aqui, hein? Tá acontecendo? Nossa, eu tô fazendo uma criação de vagalume ali sem querer. Mata esses vagalumes aqui. Tô fazendo uma criação de bolha. Ah, se sair bolha... Se sair bolha barulhenta aqui, dá bom, hein? Aqui, prioridade 9. E aqui a gente vai autolaçar acima de... Em prioridade 9, tá? Saída daqui todos os ovos. Nesse episódio aqui a gente fez um monte de coisa. Acertou a criação de mucura, que tava bem ruim. Por que, que ninguém tá trazendo a mucura pra cá? Porque eu tô trazendo só mucurinha suave? Mucura suave, mano, aqui, ó. Laçar. Tem quantas ali dentro? Contando com ovo. Tem 7 criaturas. Se entrar mais uma, vai ficar 9. Não, não posso laçar essa criatura aqui. Não posso laçar. Porque tá contando com ovo. É só eu clicar no sensor de criatura que mostra quantas tem. Criatura e ovos tem 7. Acho que eu já consegui a conquista de 10 toneladas de metal produzido, né? O que tem de bom aqui pra gente, pra ver se pega alguém antes de finalizar o episódio. Anêmico não. Esse não tem nada demais. Narcoléptico, ciência... Não, 7 de ciência. Por enquanto, vamos manter 23. Acho que o foguete já tá... Ó, tá quase, hein? 500.
Tem quanto de vapor ainda? 33 por bloco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 300 quilos. 300 quilos? Ih, rapaz. Tá, tem duplicante osso, tá vendo? Esse regolito aqui, ó, é o regolito pra gente fazer um vaporzinho. Agora, tipo, ele já fica separadinho já. A gente só vai escavando ali e vai deixando ele separado. Finalizar esse episódio soltando esse foguete. Ó, o vapor lá já. Vamos isolar? Tá derretendo rápido isso aqui, hein? Apesar que ele vai entrar em sobrepressão com 5 kg, né, mano? Já tá já em sobrepressão. Com a turbina aqui mesmo. Vamos pôr placas de condução térmica aqui. Pra trocar a temperatura com a água. E aí o vapor... É, eu vou colocar aqui, ó. De baixo até em cima. Menos essa. Pronto. Isso aqui vai... Não vai deixar entrar sob pressão e vai fazer esse vapor que tá saindo daqui virar água. Aqui vai encher de mucura suave aqui dentro. E aí eu posso depois até fazer um sisteminha aqui pra tirar daqui, né? Que vai ter carne aqui. Apesar que os duplicantes conseguem pegar aqui, mas eu vou ter que colocar um coletor aqui. Elas produzem menos, vão produzir 20% só do normal, mas também vão comer menos. Então agora eu não lembro se elas comem menos. Ih, rapaz. Olha lá, tá colocando todos os bichos do óleo ali em cima ali, ó. Ah, perdi o bônus aqui. Põe a escotilha aí. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa que fez lá na parte das mucuras. Aí tá vendo? O petróleo que eles vão produzir já vai cair já em cima da bomba aqui, ó. Opa, já tem bastante, hein? Quanto eu tenho de madeira? Vamos dar uma olhada como é que tá o meu consumo de madeira. Eu tenho 314 mil quilos. Ok. O foguete tá pronto, hein? Falei? Olha, vai dar certinho, mano. Vai dar certinho. Apesar que eu contei, né, na hora, a quantidade de garrafa que eles trouxeram, né? Então... Não tem muito segredo, não. Analisar esse aqui agora. Quem vem pra cá é o Rafa. O destino. Esse asteroide aqui, espero que tenha... Eu acho que agora vem, né? Eu acho que agora vem... acho que é obrigatório. Acho que agora acho que é 100% a chance de vir fulereno no primeiro. Vai, quando a base funciona, tá vendo? Você manda o cara vir, ele vem. Não fica com gracinha. E pra não ficar parado o vapor, o excedente vem pra cá. A gente vai trabalhar só com a quantidade necessária mesmo. Tá, depois no próximo vapor que a gente faz, a gente tira esse regolito daqui. Tá, tem 20 toneladas de regolito a 158 graus, mas a gente vai tirar ele. E vai trocar, né, vai renovar o regolito. É só nos primeiros foguetes, só depois não precisa mais. Acho que tá pronto, né? Olha lá, encheu. Desabilita aqui a bomba. Isso é para o vapor não quebrar o tubo, tá? E eu acho que... Só lançar. Iniciar missão. Beleza. A gente se vê no próximo episódio.
Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!